Gente, eu tô aqui para falar sobre que essa música nova, acho que é o Léo Santana, não sei quem tá cantando, que fica lá de bermuda, né? Essa bermuda, aquela bermuda preta, sem camisa, né? Aquele cara todo bombado lá no negócio de academia. Aí fica lá. Não sei nem como é que canta aquela música, pra falar a verdade. Tá bom? Não sei. Aí o que que acontece? O cara tá lá, bombando, e fica lá. Aquela bermuda preta dele fica lá. Gente, pelo amor de Deus, cara. Eu acho. Que foi? Você tá nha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 nh
A quem chegou? Quem foi? Calma, do Léo Santana. Olha o que eu acabei de falar. Olha o que eu acabei de falar. Olha o que eu acabei de falar. Ué, você tá em nhanhanhanhanhanhanh, eu tô querendo ver o que qual o nome, aquela música dele? Ela vai saber a música. Não, eu sei que você não acaba dele não, eu sei que ele tá de bermuda preta e dançando ali. Tá, eu não faço igual ele porque eu não tenho a bermuda preta igual a dele. Se eu tivesse, eu dançava. Corpo aí você tem. Você não tem a bermuda preta igual a ele? Tem não, tem não. Ah, mas isso não é o problema não, filho. Vamos de dar um jeito. É só você só dançar que nem ele. Tem certeza? Estou com mal presente de dentro. Peraí, 4 minutos. Aí você me quebra. Que o cara, ele dança pra caramba. Vai, vai, você serve, serve. Serve não. Por que não? Ali tem a marca da Nike aqui, ó. Que é, ó. Essa aqui não tem, então não dá não, tá? Achou que me pegar? Quebrou a cara. Toma, vai, some. Então é isso aí, gente. Tentou, viu? Eu só não falo que eu não tenho a bermuda igual a dele. Resumindo é isso, tá bom? Tchau pra vocês. Vai, que eu tô gostando. Vem, ela me pede mais, não para não. Vem, e vem sentando gostosinho pro pai, e vem jogando de latinho. Vem, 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 vem.